O Brasil vive uma epidemia de transtornos mentais. 23 milhões de brasileiros apresentam sintomas de algum tipo de transtorno mental, segundo dados da Organização Mundial da Saúde. 86% sofrem de ansiedade e depressão. O mês Janeiro Branco foi criado para trazer consciência sobre a saúde mental e buscar soluções para o problema. O Janeiro Branco foi criado, na verdade, com a intenção de trazer à tona, trazer para a discussão da sociedade de maneira geral assuntos de extrema importância relacionados à saúde mental, meios de prevenir o adoecimento mental, como também meios de combater doenças já instaladas. Há um estigma muito grande ainda relacionado ao adoecimento mental e falar sobre o assunto é uma forma de diminuir esse estigma. A CACEMES realiza no setor de psicologia cerca de 6 mil atendimentos por ano. Já no setor de psiquiatria, o número mais que triplica foram quase 20 mil atendimentos em 2019. Existem vários tipos de transtornos mentais e falar sobre o assunto é uma forma de trazer conhecimento e auxiliar as pessoas na busca pelo tratamento. Segundo a Associação Internacional de Gerenciamento do Estresse, a ISMA Brasil, cerca de 32% dos brasileiros sofrem com os efeitos do estresse, um dos sintomas da síndrome de burnout. Pensando nisso e para apoiar a campanha Janeiro Branco, a CACEMES iniciou uma série de atividades e palestras para promover a saúde mental. Dentro do ambiente de trabalho, o estresse também pode ser causado pelo chamado bullying corporativo, tema debatido com os colaboradores. O bullying são ataques repetitivos, né, que acontecem a uma determinada pessoa com o intuito de gerar sofrimento, sejam eles xingamentos ou até mesmo violência física, né, a uma determinada pessoa com o intuito realmente de agredir. O objetivo da palestra hoje foi conscientizar os nossos colaboradores que o bullying ele não deve fazer parte da cultura da CACEMES. Outra ação da CACEMES foi realizar uma manhã com atividade laboral, já que a atividade física e a interação entre colegas são hábitos que promovem a saúde mental. Você oxigena mais o cérebro, né? Manda mais sangue para o cérebro precisa de oxigênio, e aí isso estimula nossos neurônios a trabalhar melhor, você libera substâncias como ocitocina, e dá prazer, né? E dentro da empresa é muito importante porque a empresa transmite para os colaboradores o grau de importância que a empresa enxerga cada colaborador, né, no ambiente de trabalho, em cada setor, e melhora também na produtividade do colaborador, questão de socialização também entre eles, né, a interação entre eles. Hoje é muito importante porque a gente tem interação com outros setores, pessoas que a gente talvez não conhecia, e a gente vai através da atividade física conhecendo outras pessoas também. Eu fiquei mais feliz. E aí eu me sinto mais motivado também para, no decorrer do dia, continuar trabalhando, mais motivação. A gente procurou dar muito foco baseado numa pesquisa que nós fizemos o ano passado, em parceria com o CDB, exatamente para identificar quais são as principais fontes de adoecimento que acontecem com os nossos colaboradores. E como a gente pode prevenir ou como a gente acaba alimentando de forma inconsciente o nosso próprio adoecimento.